Nesse vídeo você vai ver que máquina de lavar aqui na Milltec a gente faz desse jeito quando precisa trocar a mecânica. A gente primeiro começa toda a desmontagem, peça por peça, item a item. Depois de tudo desmontado, a gente vem, faz uma boa higienização, né, que é a descontaminação do equipamento, ao qual você pode ver que nós utilizamos produtos biodegradáveis e aprovados pela Anvisa. Depois a gente começa novamente a montagem passo a passo, sem pular etapas, para garantir um bom funcionamento do equipamento. Nessa outra máquina também foi feita a troca da mecânica. Lembrando que a peculiaridade dessa outra é que ela estava muito suja, a mecânica muito agarrada, foi bem difícil, bem complicado, mas conseguimos fazer um bom trabalho, né? E depois fizemos aquela descontaminação fantástica com produtos biodegradáveis e aprovados pela Anvisa. Depois a montagem completa e a entrega